se abrir. A igreja atravessar. De pés enxutos vão estar. Pelo nome de Jesus, as muralhas vão cair. O inferno estremecer. Todo mal vai sucumbir. Olá, minha gente, Padre Marcos, hora da família com você, hora da família é a hora da celebração daquele que trouxe a vida para todos nós. É com muita alegria que nós começamos esta tarde e este dia que o Senhor fez para nós. Esse Deus que é Pai e Filho e Espírito Santo, amém. Vamos começar agora já esse momento clamando. No poder do sangue de Jesus, eu clamo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis, acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Santo Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação por Cristo Senhor nosso. Amém. Pelo poder do nome e no sangue de Jesus, eu renuncio agora da minha vida pragas e maldições. Pelo poder do sangue de Jesus, eu me lavo inteiramente neste sangue, quebrando todas as forças do mal, todo e qualquer tipo de espírito mal que veio para tentar destruir a minha alegria em Deus. Eu renuncio. Renuncio aos maus pensamentos, em nome de Jesus. Seja quebrada agora toda obra possível que fizeram contra o meu organismo físico, eu quebro agora no poder do sangue de Jesus, pela autoridade do meu batismo, pois eu sou filho de Deus e proclamo neste dia que Jesus é o Senhor da minha vida, daqueles que comigo convivem e deste lugar. Pai Santo, Pai Amado, Pai Bendito, permita que os teus anjos acampem ao redor deste lugar, desta casa, este estabelecimento que agora celebra comigo o teu poderoso nome. Silencie toda obra maligna. Eu ordeno, em nome de Jesus, que caia agora por terra todo mau presságio e ponha-se sobre a ordem da Virgem Mãe Imaculada Maria. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos nos consagrar à Imaculada Senhora, ela que foi predita por Deus para cuidar da humanidade. Ó minha Senhora, ó minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós. E em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro neste dia os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me,
como filho e propriedade vossa. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos da promessa de Cristo. Amém. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Amém? Amém. Mãe, peço a sua bênção, mãe. Peço a sua bênção. Amém. Que seja tudo para a honra e glória do nosso Deus e para o bem do povo amado. Amém? Irmãos e irmãs, com muita alegria, quero já a sua participação aqui com o Padre Marcos, aqui nessa terça-feira. Olha aí, ó, WhatsApp para escrever aqui as suas intenções para o Padre ler ao vivo aqui. 0 operadora 11 95045-1370. Estou aguardando aí, vai escrevendo. Para falar com o Padre Marcos, 0 operadora 11 4200-8080. Ou então entre em contato conosco pelo nosso facebook.com/redevida. Participe como família nossa. Amém? Estou aguardando aqui, hein? Muito bem. Tudo com Jesus, nada sem Maria. Irmãos e irmãs, a cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo os teus venenos. E eu ordeno que saia da minha casa, saia agora da minha família, todo mau presságio. Somente Jesus é o Senhor da minha casa. E eu proclamo a vitória de Cristo Jesus sobre a minha família. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos ver aqui, ó. O padre aqui tem algumas intenções. Eu quero mandar um grande abraço para o diácono Marcos, que trabalha comigo lá na Paróquia Santíssima Trindade. Hoje faleceu o pai do diácono. Então, quero mandar aqui um grande abraço para o diácono, para toda a família, viu, Marcos? Estamos rezando por você. Seu pai estava doente há tanto tempo, né? Certamente aquela palavra, né? Descansou nos braços de Deus. E não foi por falta de oração, não. Creio que agora teremos um grande intercessor também lá no céu. Marcão, grande abraço. Força aí também no seu ministério, viu, meu irmão? Tamo juntos aí. Ah, tem mais aqui, ó. Ó, eu quero também dizer que nós estamos em oração aqui, a Taniede, que ela é lá da Bahia, né? Estado da Bahia. Taniede, obrigado, viu? Ela pede oração pela família dela. E de uma maneira especial está pedindo pelo filho Vinícius, que está precisando de oração. Taniede, obrigado, o padre está em oração aqui, nós já estamos celebrando a vitória de Deus. Reze comigo, reze nesta hora que o Senhor fez para nós e creia firmemente. Também nós estamos rezando aqui pela Rosélia, de Ilha Grande, no Piauí. A Rosélia está pedindo pela família dela também, pelas questões profissionais e, se eu não estou enganado, também pela vida afetiva dela, né, num relacionamento. Ok, Rosélia, que Deus abençoe, vamos orando, vamos pedir que Deus faça o melhor para você e para os seus, tá ok? Também nós vamos rezando aqui pelo Joaquim Fernandes, de Minas Gerais, que está pedindo pela a questão profissional, dos negócios dele, né, profissional, e também pelo relacionamento que ele está tendo com alguém. Reze para que Deus confirme no teu coração sobre tudo aquilo que tem a ver com a sua afetividade, viu, Joaquim? Tamo juntos aí. E pela Elisângela, que está pedindo pela família dela nesta hora aqui. Obrigado, Elisângela. Vamos ver mais alguém aqui, minha gente. Antes de mais um recado, vamos ver aqui. Padre Marcos, boa tarde. Boa tarde. Sua bênção, Deus abençoe. Sou Maria Rita de São Manuel, São Paulo. Peço a bênção para minha família também e por um emprego, padre. A minha irmã, e por um emprego, acho que para minha irmã Maria Helena. Sim, vamos aqui continuar colocando tudo isso, ok, Maria Rita? Obrigado pela sua participação.
Mais uma pessoa aqui antes do recadinho. Boa tarde, Padre Marcos, sua bênção. Reza por mim, sou Adriana. Reza também pelo Altamir. Precisamos de muitas bênçãos nas nossas vidas. Que Nossa Senhora Aparecida intercede junto a Deus por nós, para que possamos ir para a nossa casa que construímos lá no Piauí. Então tá bom, vamos rezar, creia, firme, toma posse hoje das orações. Tá bom, querida? Tá bom, Adriana? Deus abençoe, viu, querida? Obrigado pela sua participação. Irmãos e irmãs, o próximo bloco o padre já vai entrar assim, ó, na explosão da oração. Você que está impedido aí, junto com o padre, hein? Bora!